pra gente namorar gostoso, hein? Olha aí, amor. Amor, vai tomar sacanagem. Eu não vou negar que sou louco por você. Tô maluco pra te ver. Cara, eu não... Greva aí. Já tá só eu vendo, ele já tá correndo pra lá. Pegou. Mas eu já decretou vitória nessa guerra. Fica tranquilo, não deseja parar. Se foi Deus que prometeu, a promessa está de pé. Somente espera. Mantenha calma, peda perdão. Duvidando? Eu quebro agora se você tá me duvidando, minha filha. Vaza, filha. Verdade. Dá aquela volta na frente, ela vai. Sorri! Tô aqui nesse calorzão aqui, ó, tomando um banho de rio, tomando esse coquinho gelado. Só de boa. Cadê as gatinhas aí, velho? Aparece aí. Cadê quem? As gatinhas? Mentira dela, ó. Onde ele tá? Numa caixa d'água. Aí, velho, teu celular, rapaz. Tomando banho numa caixa d'água. É mentira. E outra, tem 4 filhos. Vai cuidar do teu filho. Teu celular, rapaz. Levanta daí. Vai cuidar do teu filho. Eu tô brincando, é brincadeira. Que brincadeira. Usa um grupo de fuleiragem pra tá se amostrando. Onde ele tá aqui, ó. No meio do mato. Numa caixa d'água. Vai cuidar dos teus filhos. Tá bem, Maria? Aqui, mãe. Aqui na beiradinha, você ainda vai testar, passar? Aqui? Pode buscar, mãe. Pode, passa pra mim ver. Vixe, agora ficou lindo demais. Ficou lindo, mãe? Ficou uma belezura. Guadalupe, ônibus lotado, aqui ó, Mano Deidinho, Mano Gabriel, a menina lá na frente, geral morrendo no calor aqui, Mano sabe lá no vídeo. Vai embora, motorista! Vai embora, motorista! Rapaziada! Vai embora, motorista! Vai embora! Bora, Noco, fecha o colchete. Como é que fecha? O diabo não fez. O diabo tá olha. Tá fechado agora, Satanás do campo. Pera, Noca. Tá fechado agora. Pera, Noca, não. Não ruma não, eu fecho aí, eu fecho. Tá fechado agora, Satanás do diabo. Pera aí. Diabo. Não fecha não, Satanás do diabo. Meu telefone tava descarregando pra c****, por isso que não tá dando pra falar contigo, pô. Esses povos, esses viados dos velhos da barraca aí, ó. Fica ligando direto aí, não há bateria que aguenta. Mas agora não vai descarregar mais não, p***. Agora tu com a bateria boa aqui, ó. Não descarrega mais não aqui, ó. Quero ver descarregar agora, ó. Não sei mais pra onde ele vai, não. Eu acho que ele não sabe nem o que ele vai fazer se ele deixa pra mim. Coitado, velho. Voltou. Não, meu amigo. Ei! Ela
na areia da praia e bate o bumbum na água, bate o bumbum na água, bumbum. Que aí é o alto-falante, o módulo, o alto-falante, as cornetas tudo. Tá fazendo o que, Pecata? Hein? É aqui, ó. Tá bom, Leonardo. Vai, bota a roupa de lá. Você tá vivo ainda, rapaz? Tá vivo. Quem é? Você quer ser testemunha de Jeová? Eu não, eu nem vi a briga. Tarde? Essa estrada vai pra cidade? Vai não, senhor. Só temos essa. Se for, ficamos sem. Vai se fuder. O senhor também. Boa tarde, senhor. Ordem. Meu Deus, segure, homem. Se segure. Bora. Segura aí. Segura aí. Ai, Gabriel! Ai, ai! Ai, Gabriel! Ai, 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 ai! Tu me ajuda! Pode ver as casas da rua. Vamos lá. Deixa eu passar aí, Tá. Gabriel!